Vitória, Romildo, Robertinho, Edson Pensini, Richard Rosa, Marra, Zé Geraldo, Valdecir, Cristina, Joaquim. É um prazer estar aqui, como eu sempre digo, né? Tem que chamar mesmo, tem que vir aqui. Tá, ficamos um período bom de segurança pública até junho, julho, até agosto, com redução dos incidentes criminais, tivemos menos roubos, menos furtos, menos furtos de veículos, homicídio não tinha. E de repente a gente teve um outubro negro, né? Eu costumo brincar lá com o pessoal. Tivemos muitos roubos, tivemos dois homicídios, o que muito nos entristece. Por quê? Porque a gente está trabalhando para reduzir isso aí, tem os recursos para administrar da melhor forma e a gente se cobra. Fala, pô, peraí, eu tenho um recurso, estou usando da maneira X, deu certo até agora, de janeiro a agosto. Mas agora tem que mudar, não está dando mais certo. E é o que a gente está fazendo. A gente fez algumas mudanças agora com o nosso efetivo e tem dado resultado aí nas últimas semanas. O nosso prefeito Marcos Fonseca compareceu ao Batalhão Araraquara solicitando mais empenho da Força Tática e temos, acho que os senhores perceberam, né? A Força Tática tem vindo na cidade com uma certa frequência todos os dias. Assim como vinha quando estava em Matão, todo dia a Força Tática vinha e ficava uma ou duas horinhas, depois voltava para as outras cidades. Então, essa política voltou, vamos torcer ou, na verdade, vamos torcer para vir para prevenir. Mas se ela não vem também, é porque a situação está boa. Tem essa questão. Se não tem roubo, não tem criminalidade alta, não tem porque a Força Tática vir. Então, nesse sentido aí, eu espero que a Força Tática pare de vir, nesse sentido. Mas é bom continuar vindo para evitar que ocorra novos crimes. Eu estou aqui, eu quero a sugestão dos senhores, porque eu sempre sou muito receptivo para críticas. Eu acho que às vezes a gente está olhando numa questão X de uma maneira, né? Mas sempre duas pessoas é mais inteligente, tem mais ideias do que uma só. E aqui os senhores são em número de 10 vereadores, né? Isso, 10 vereadores, e com certeza 10 vereadores pensam muito melhor do que um tenente. Um tenente, 10 vereadores, e a população pensa muito melhor. Posso expor para os senhores o que foi mudado recentemente para a gente tentar melhorar. Criamos uma equipe de apoio para atuar no horário mais crítico que a gente estava detectando nos roubos. Não vou falar o horário que é por questões de segurança, mas foi moldado essas equipes aí para participar disso aí. A Força Tática, ela está vindo também nesses horários que a gente detectou que estava tendo uma maior frequência de roubo, principalmente nas saídas de banco. Estava detectando que algumas pessoas saíram com 5 mil, 25 mil reais do banco e o marginal já pegava a pessoa na saída e levava o dinheiro embora, entendeu? Mesmo com viaturas no centro da cidade. Então mudamos a rotina nossa para dar mais atenção para esses bancos, para as empresas que a gente sabe que fazem um pagamento fora do banco, tem dado resultado. E faço agora as perguntas dos senhores, né? Que na verdade eu estou aqui para esclarecer algumas questões. Doutor João. Sim. Valdecir. Zé Geraldo. Sim. Cristina. Sim. Não? Sim. Walter Pá. Richard. Edson. Comercio. Romildo. Sim. Paulo. Sim. Com a palavra, o vereador. Já. Boa noite, Tenente Richard, mesa diretiva, novos colegas, presentes. Sábado houve um furto aqui na feirinha. Então, já que é questão de sugestão, eu gostaria de sugerir, Tenente, que se pusesse pelo menos dois policiais, um na feirinha, aqui na Dom Pedro II, e outro aqui em cima, na José Custódio, aqui em esquina com a Luiz Roberto. Eu acho que dois policiais ali impõem, entende? Eu acho que bota respeito. Então é uma sugestão que eu gostaria de fazer para amenizar um pouco e dar mais segurança para os turistas. Eu acho que, até a gente estava conversando ali fora sobre isso aí,
Nesse caso da feirinha, eu acho que o mais interessante do que ter um monte de viatura é o policial a pé ali, né? Exatamente. Eu acho que tem um efeito muito melhor na população. Então, Corca, marquei aqui, dentro do planejamento nosso lá, vamos tentar atender sim esse pessoal da feirinha, mesmo porque eles também, né, cobram muito a... Como é que chama? Ivete. Vai no pilotão lá, a gente precisa do pessoal da feirinha. Vamos tentar atender isso aí, sim, dentro desse planejamento pro mês que vai entrar aí. Obrigado. Palavra o professor José Geraldo. Boa noite, tenente. Boa noite, presidente. Boa noite. Demais colegas vereadores, público presente, ouvintes da emissora de rádio. Eu queria um esclarecimento, até para a gente entender melhor. O que vem a ser a força tática e qual é o papel que ela cumpre visitando a cidade? E o senhor disse que ela fica aí uma ou duas horas. Então, se isso tem, de fato, algum efeito, que, de fato, você... Porque, imagino que mobilizar um efetivo de uma cidade para outra tem um custo, né? Então, ela, de fato, vem e fica pouco tempo, se isso, de fato, tem algum efeito real. Tá. Tá, joia. A força tática, Zé Geraldo, ela é um pessoal nosso mesmo, da corporação, da Polícia Militar, que tem um treinamento diferenciado. Então eles fazem um curso voltado para controle de distúrbio civil, voltado para ações de choque, para compor célula, por exemplo, em estados, para adentrar com maior treinamento. Todos os nossos policiais têm treinamento para adentrar em áreas de risco. Mas o pessoal da Força Tática tem, às vezes, curso específico para adentrar numa área de alto risco. Tem um armamento certo e treinamento para usar, porque tem algumas metralhadoras que só eles têm um treinamento para usar, enquanto outros policiais aqui na ponta da linha da cidade do RP não utilizam esse armamento. Por quê? Não, esses policiais não atuam, às vezes, nessa área de atuação de risco que há necessidade desse armamento. Entendeu? Então, essa é a primeira questão. O treinamento e ocorrências. Quando a força tática vem, a gente não passa ocorrência para eles, ocorrências corriqueiras. Então, se a gente tem 5 viaturas na cidade, mais a força tática, ocorrem furtos, acidentes de trânsito, ela é a última viatura a ser empregada, se precisar, vai ser empregada, sim, porque a gente não vai largar o cidadão lá sem atendimento. Mas a prioridade dessa viatura é atuar em área de risco e apoiar as viaturas em ocorrências de gravidade. É isso, é a força tática, entendeu? A questão de resultado, né? Essa vinda da Força Tática para cá já gerou resultados. Estamos aí uma semana sem roubo nenhum. E é de uma semana para cá com a Força Tática também. Parou, acabou o roubo. Flagrantes, tivemos flagrantes feitos pela Força Tática. Nessa uma semana tivemos um ou dois flagrantes já, de tráfico de drogas, por conta da Força Tática. Aí você fala, mas a viatura nossa não pode fazer isso aí? Poderia estar lá. Só que o volume, às vezes, de ocorrência não permite que a viatura atenda ocorrências de trânsito aqui na cidade e, ao mesmo tempo, efetua o patrulhamento nas áreas adjacentes da periferia da cidade. Então, a gente pega a força tática, precisa, o recurso é bem administrado. Fala, ó, você precisa, nessas duas horinhas, ficar em bairro X. E eles vão lá nessas duas horinhas do bairro X e conseguem fazer um flagrante. Então, é muito viável, sim, a vinda da força tática para cá, como fator inibidor também. Questão de roubos na saída do banco, além da presença da polícia, que já, de um certo modo, não iria, tem alguma outra investigação ou algum esquema mais aprofundado para pegar, porque isso sempre ocorre com algum informante que está dentro do banco, porque não é possível adivinhar quem está com dinheiro e quem não está. Né? Então, quer dizer, tem algum trabalho de inteligência para tentar identificar quem atua ou como atua como informante dentro das agências? Tem. Hoje, Zé Geraldo, a parte de investigação, bom, acho que o senhor já sabe, mas eu vou explicar mais uma vez para ficar bem claro. Até para a gente não entrar na esfera de outra competência, de outra polícia, porque é muito deselegante eu falar dos problemas da Polícia Civil ou falar dos problemas da Guarda Municipal. Então eu vou meter a PM. Mas quem faz a parte da investigação é a Polícia Civil. Só que a população, qual que é o primeiro telefone que ela lembra? O 90. Então, nós temos as informações dos prováveis aí, roubadores, vamos usar essa palavra. Temos as informações. Estamos monitorando.
Mas o Gamento às vezes passa na frente da casa do cidadão lá 4, 5 vezes. Ele sai com a moto, já para, a polícia aborda. Sai do carro, para, aborda. Então, quer dizer, o cara já vai ficar inibido de pegar um armamento para ir efetuar um roubo. Então, a situação nossa é essa. Tem o serviço de informações e a gente passa para a Polícia Civil. Chega alguma informação via 190, a gente adota a nossa providência de repassar para todas as equipes, fala, fique atento aqui na casa X, tem um suspeito de efetuar roubo. Então, se ocorre algum roubo na cidade, a gente já rapidamente, em vez de ficar perdido todo mundo procurando, já vai na toca, vai esperar o Tatu voltar com o inseto. Entendeu? Então tá inibindo. Eles estão percebendo que a gente está em cima disso aí. Por isso que deu essa brecada aí dos roubos. Ação de inteligência. Obrigado. Uma última só pergunta. Eu tenho, por várias ocasiões, sido abordado por pessoas que reclamam na demora do atendimento ao chamado, ou seja, entre um pedido de socorro, uma emergência, alguma coisa tal, na polícia, e a chegada da polícia, ou seja, sempre tendo uma demora muito grande. Né? Eu queria saber quantas viaturas tem hoje a polícia, Dante? José, quantas viaturas temos 9 viaturas. E todas elas estão plenamente equipadas para o serviço. Então, são utilizadas, isso. Então, aqui se deveria essa demora? Porque eu não vou aqui fazer uma discussão se demora, se não demora. Efetivamente, nós temos visto constantemente essa reclamação de várias diferentes pessoas, às vezes até presenciado coisa do tipo. Então, de fato, por que isso vem ocorrendo? Não, eu não vou negar, ocorreu. Nesse último mês, nós tivemos um índice de ocorrências aí que ficou, não deixou de atender, mas teve atraso de 2, 3 horas no atendimento. Por quê? Quando tem uma que tem alguns policiais que agora deu tempo para aposentar, então o plano nosso de férias que a gente faz, licença prévia e férias, quando eles decidem que vão aposentar, eu vou aposentar. Se ele tem direito de tirar a licença prévia, a gente tem que, na hora, dar a licença prévia para eles. Então, quando, vamos supor, se a gente costuma dar licença prévia e férias para 6 policiais por mês, quando ocorre de algum PM aposentar, passa para 8 ou 9. Então, entendeu? Isso acaba complicando o planejamento lá que foi feito no começo do mês. Então tem uma situação de 2 policiais aposentando, acho que todos conhecem aqui o Mário e o Roberto, que estão nessa situação de afastado. E quando eu fui para Matão, que eu mandei algum efetivo para cá, eles vêm com as férias marcadas, férias e licença-prêmio, marcadas já, não posso alterar, entendeu? Porque vai para São Paulo. E calhou de estar um monte de gente nesse começo de novembro e final de outubro, nessa situação de férias. O que reduziu um pouco o número de viaturas para atendimento de ocorrência. Então, para resolver esse problema aqui, a gente já tomou algumas providências, criamos uma equipe de reforço para os horários mais críticos dessas ocorrências aí. Então, ela não vai, já voltou normal, entendeu? Mas o que eu oriento? A população que está ouvindo, a população que perguntaram para os senhores. Atrasou a viatura, a gente não tem que esconder o problema, não. Pede para ir no pelotão, porque eu vou ouvir em termo de declaração essa pessoa. E mandar para São Paulo. Vai chegar lá, eles vão falar assim, pô, mas por que não atendeu o ocorrência? Vão mandar de volta para mim. Tenente, por que não mandou viatura? Eu vou pegar lá o controle de despacho de ocorrência e falar, não atendeu porque não tem viaturas. Não atendeu porque não tem efetivo. Se não, exemplo.